Olha, em Araranguá, a tecnologia tem ajudado a melhorar as notas dos alunos na rede municipal de ensino. É o projeto Clube do Aluno. Papel e caneta na mão. Estudar assim, no modo tradicional, é importante. Mas também é preciso aproveitar o que a tecnologia nos fornece. Porque as nossas crianças, o que, que elas mais gostam? É mexer no celular. Eles, o que estão em casa, estão mexendo no celular? Então vão estudar. Essa é a ideia do Clube do Aluno, uma plataforma online onde os estudantes têm contato direto com um professor, de domingo a domingo, 24 horas por dia. O aplicativo pode ser acessado em qualquer lugar. As tarefas podem ser feitas em casa ou na própria escola, no contraturno. Para quem não possui equipamento com acesso à internet, a escola disponibiliza um tablet. Por enquanto, os professores respondem através da escrita, mas em breve vão poder conversar em vídeo. São professores do próprio clube, eles são professores das disciplinas específicas. No momento não temos ainda o pedagogo, que seria dos anos iniciais, mas tem tudo para agora adiante isso acontecer, né? Enfim, aí tem professor de matemática, de história, geografia, artes, todas as disciplinas já específicas, né, da área. A Nayara já tem o aplicativo instalado no próprio celular. E até mesmo em meio às aulas, ela aproveita para reforçar o conhecimento. Ajuda bastante. As atividades sempre estão sempre certas. Eles ajudam 24 horas por dia. Pode pedir qualquer hora que ele ajuda. O aplicativo foi comprado pela prefeitura e colocado à disposição nas escolas municipais. A própria empresa, dona do aplicativo, contrata os professores, que podem ser de qualquer lugar do mundo. Uma ideia que agrada quem está lecionando em sala de aula. Houve uma melhora muito, muito significativa na questão das tarefas escolares. A gente tinha um problema com os alunos na dificuldade de fazer em casa as atividades, né? Então, tu tem a certeza que a tarefa vai vir feita e resolvida corretamente, porque os profissionais que estão à disposição são todos gabaritados, né? A Nayara aproveita para tirar dúvidas na matéria que ela tem mais dificuldade. Eu tenho matemática, eu peço ajuda na divisão, na adição, na multiplicação, nessas coisas. Em apenas um ano, a plataforma conta com mais de 20 mil interações. E o aplicativo também ajuda na integração entre os alunos. Tem um negócio para fazer cada dia. Tem que curtir a publicação de um amigo, tem que comentar, tem que entrar no Clube Aluno, agendar um dia, essas coisas. Daí ganha Clublix. Eu já cheguei no 35 Publix, fazendo todos os dias isso. E os Publix geram recompensas. O aplicativo vai muito além do que simplesmente tirar dúvidas e fornecer professores particulares. Ele também dá prêmios, não é mesmo, Nayara? Já garantiu o seu. O que você ganhou usando o aplicativo? Uma caixa de bombom. Quem sabe vem outras por aí, né? Sim. Vale a pena usar? Sim. O objetivo do investimento é aumentar o IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, e principalmente, através de ações como essas, preparar os alunos para o futuro. Inclusive, nós temos hoje, no nosso município, a gente acabou inaugurando duas salas de ciências e tecnologia. Salas, assim, bem dentro da área tecnológica e ciência junto. Melhor para o futuro deles. Com certeza. É, a nova geração está aí, a gente tem que acompanhar, né? Então, é necessário.